Quando eu tinha 10 anos de idade, isso é 1994, eu escrevi uma carta para mim mesmo, justificando por que eu torço para esse time. A carta é essa, tá amarelada com o tempo, não poderia ser diferente. E eu vou ler essa carta. Por que eu torço para esse time? Acho que eu estava me preparando já para esse momento de hoje. O título é Grêmio. Grêmio é um time valente, lutador, é o time do meu coração. Ele me deu muita alegria e sempre vai dar. Grêmio é campeão da Libertadores, da América, campeão do mundo, campeão brasileiro e campeão da Copa do Brasil. Grêmio é minha palavra de honra, é meu time do coração. Grêmio sempre será meu time do passado, presente e futuro. Assinado Leonardo. Ah, não tem como não se emocionar. Essa camisa eu tinha até pouco tempo atrás. Isso aqui são recortes de jornais, ó, da Copa do Brasil 94, bicampeonato. Paulo Nunes. Então chegou a hora daquele momento simbólico, vestir a camisa.